Nossa casa sempre foi uma casa especializada em bacalhau. Nós temos bacalhauos que vêm de toda a zona do país, Braga, Guimarães, vêm do Alentejo. Portanto, nesta altura de Natal é muito bacalhau que se vende. O meu irmão é que veio para cá primeiro, que até foi os antigos donos, isto. Eu sou de Entre Rios e eles foram lá passar um fim de semana e trouxeram logo o meu irmão, que antigamente era assim. Iam às aldeias, traziam logo os marçanos e arranjavam um quartito, punham em um quarto, que foi o meu caso também, e era trabalhar para comer. Que antigamente era difícil, não é? Mais difícil do que é atualmente. Pois, tínhamos muitos clientes mesmo, para sentar para o livro, que agora é diferente. Pagavam ao final do mês, iam pedindo durante o mês, iam fazer entregas, depois ao final do mês vinham pagar. Se me falar há 30, 40 anos atrás, a gente mandávamos encomendas para o Brasil, levávamos cheios de tudo. E até ia em nome de pessoas que iam no barco, que não tinha nada a ver com a encomenda, e depois o cliente estava lá no Brasil à espera da encomenda e levantava. Já é quase como uma família, quando havia esses clientes, já há clientes assistidos à casa há muitos anos, era como se fosse uma família. Try to stop everyone.